Ladies and gentlemen, referee Mark Goddard's called a stop to this contest at 1 minute, 57 seconds of the very first round. Declared the winner by submission due to a guillotine choke, and still the undisputed UFC flyweight champion of the world, Davison De Eustaqueja Figueiredo! I am here with the winner and still champion, Davison Figueiredo. Congratulations, sir, on a spectacular submission victory. How good does it feel to defend the title for the first time? Meu mestre Coelho sempre fala que quando eu comecei a treinar jiu-jitsu com ele, eu aprendi muito mais. Então, eu preparei essa surpresa para ele. Eu sabia que ele não ia trocar comigo, que ele ia querer me colocar para baixo. E eu ia finalizá-lo. Eu falei isso, que ia finalizá-lo no primeiro round. E acertei mais uma vez. Então, me chame Mestre dos Magos. Well, it was a beautiful submission victory. You started off in the southpaw stance. Was that to try to avoid the low calf kick? Ele é um cara exatamente. Eu sabia que ele ia querer usar esse jogo comigo. Ele usou contra o Formiga, né? E acabou nocauteando. Mas eu sou um cara bem inteligente, eu sabia que ele ia fazer isso. E eu vim pra quebrar o jogo dele. Comecei chutando ali com a perna esquerda. E ele não esperava que chutasse, ele nunca me viu chutando em luta. Então eu mostrei pra ele que eu sou um cara completo. E eu tô aqui pra desafiar o Brendo Moreno. Brendo Moreno, você quer lutar comigo em dezembro? Eu sou o melhor peso por pause. Então eu tô aqui à sua disposição, meu irmão. Vamos lá, Dana, faz acontecer essa luta em dezembro. Davison, one of the things that was beautiful about this fight was that it showed the full range of your talents, not just your power, but also the beautiful transition. When he went from the takedown, holding onto your leg, you spiraled to attack his leg. He defended to that, and you turned that into a guillotine. It was just a spectacular sequence and a beautiful transition. I want you to take a look at that and really truly appreciate it, because it was one of the most beautiful transitions from a takedown attempt to a submission that we've seen in a long time. Bom, essa é uma posição onde eu aprendi na época do ABCD, então é meu abecedário, e eu sei aplicar ela até em sonhos, cara. Eu sou muito bom de guilhotina, eu faço isso a minha vida toda. Então esse cara veio fazer algo que ele não deveria ter feito, tentar me colocar para baixo. O cara que tentar me colocar para baixo, ele está cometendo o maior erro da vida dele dentro do octógono, porque eu vou finalizá-lo. Então, ele cometeu esse erro e pagou por isso. Well, sir, congratulations on a successful, the first successful defense of your flyweight title. And I can't wait to see you again. A beautiful decision, I mean, beautiful submission tonight, and a spectacular result for you. Enjoy it, and we'll see you again in the octagon, maybe against Brandon Moreno, but whoever it is against, I will look forward to that fight. Salva a terra, Sori, tô chegando, viu? Amo vocês.